Olá, eu sou Fabrício Venâncio e esta é mais uma reprogramação mental repleta de afirmações positivas para te ajudar a atrair dinheiro e prosperidade para a sua vida. Você sabe que afirmar a si mesmo diariamente o que você deseja é uma forma de sintonizar a sua energia com a realidade desejada. Na verdade, não existe falta de nada na vida de uma pessoa. Na verdade, o que existe é a falta de consciência. E esse áudio tem como objetivo relembrar que você já nasceu próspero. Agora lembre-se, essa ferramenta não é uma forma mágica. Sendo assim, entre em ação quando vierem ideias e planos que possam te levar ao resultado esperado. Essa reprogramação mental, com certeza, irá te ajudar de verdade. Agora, se você deseja uma solução completa que irá programar sua mente para prosperar de forma simples, rápida e praticamente automática para que nunca mais falte dinheiro para você, conheça o nosso método clicando no link da descrição do vídeo ou no primeiro comentário. Agora, vamos começar. Eu faço o meu dinheiro trabalhar para mim. As oportunidades surgem por todo lado. Eu sou merecedor e atraio tudo o que é bom. A minha renda aumenta substancialmente a cada mês. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. A vida é maravilhosa. Eu me sinto confiante e atraio prosperidade de formas esperadas e inesperadas. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu visualizo ser rico todos os dias e envio boas vibrações ao universo sobre dinheiro. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu faço o meu dinheiro trabalhar para mim. As oportunidades surgem por todo lado. Eu sou merecedor e atraio tudo o que é bom. A minha renda aumenta substancialmente a cada mês. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. A vida é maravilhosa. Eu me sinto confiante e atraio prosperidade de formas esperadas e inesperadas. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu visualizo ser rico todos os dias e envio boas vibrações ao universo sobre dinheiro. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu faço o meu dinheiro trabalhar para mim. Eu me sinto confiante. As oportunidades surgem por todo lado. Eu sou merecedor e atraio tudo o que é bom. Eu sou digno e merecedor. A minha renda aumenta substancialmente a cada mês. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. A vida é maravilhosa. Eu me sinto confiante e atraio prosperidade de formas esperadas e inesperadas.
Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu visualizo ser rico todos os dias e envio boas vibrações ao universo sobre dinheiro. Estão entrando livremente na minha vida. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. 7, 4. Eu faço o meu dinheiro trabalhar para mim. Eu me sinto confiante. As oportunidades surgem por todo lado. Eu sou merecedor e atraio tudo o que é bom. Eu sou digno e merecedor. A minha renda aumenta substancialmente a cada mês. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ser dinheiro. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. A vida é maravilhosa. Eu me sinto confiante e atraio prosperidade de formas esperadas e inesperadas. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu visualizo ser rico todos os dias e envio boas vibrações ao universo sobre dinheiro. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu faço o meu dinheiro trabalhar para mim. Eu me sinto confiante. As oportunidades surgem por todo lado. Eu sou merecedor e atraio tudo o que é bom. Eu sou digno. A minha renda aumenta substancialmente a cada mês. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. A vida é maravilhosa. Eu me sinto confiante e atraio prosperidade de formas esperadas e inesperadas. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu visualizo ser rico todos os dias e envio boas vibrações ao universo sobre dinheiro. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. 7, 4. Eu faço o meu dinheiro trabalhar para mim. Eu me sinto confiante. As oportunidades surgem por todo lado. Eu sou merecedor e atraio tudo o que é bom. A minha renda aumenta substancialmente a cada mês. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. A vida é maravilhosa. Eu me sinto confiante e atraio prosperidade de formas esperadas e inesperadas. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu visualizo ser rico todos os dias e envio boas vibrações ao universo sobre dinheiro. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz. Eu faço o meu dinheiro trabalhar para mim. Eu me sinto confiante. As oportunidades surgem por todo lado. Eu sou merecedor e atraio tudo o que é bom. Eu sou digno e merecedor. A minha renda aumenta substancialmente a cada mês. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida.
eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. As oportunidades surgem por todo lado. A vida é maravilhosa. Eu me sinto confiante e atraio prosperidade de formas esperadas e inesperadas. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu visualizo ser rico todos os dias e envio boas vibrações ao universo sobre dinheiro. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu faço o meu dinheiro trabalhar para mim. Eu me sinto confiante. As oportunidades surgem por todo lado. Eu sou merecedor e atraio tudo o que é bom. Eu sou digno e merecedor. A minha renda aumenta substancialmente a cada mês. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. Oportunidades surgem por todo lado. A vida é maravilhosa. Eu me sinto confiante e atraio prosperidade de formas esperadas e inesperadas. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu visualizo ser rico todos os dias e envio boas vibrações ao universo sobre dinheiro. Estão entrando livremente. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Flui até mim. Eu faço meu dinheiro trabalhar para mim. Eu me sinto confiante. As oportunidades surgem por todo lado. Eu sou merecedor e atraio tudo o que é bom. Eu sou digno e merecedor. A minha renda aumenta substancialmente a cada mês. Todos os dias. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. As oportunidades surgem por todo lado. A vida é maravilhosa. Eu me sinto confiante e atraio prosperidade de formas esperadas e inesperadas. Substancialmente a cada mês. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu visualizo ser rico todos os dias e envio boas vibrações ao universo sobre dinheiro. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu faço meu dinheiro trabalhar para mim. Eu me sinto confiante. As oportunidades surgem por todo lado. Eu sou merecedor e atraio tudo o que é bom. Eu sou digno e merecedor. A minha renda aumenta substancialmente a cada mês. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. As oportunidades surgem por todo lado. A vida é maravilhosa. Eu me sinto confiante e atraio prosperidade de formas esperadas e inesperadas. Substancialmente, a cada sete. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu visualizo ser rico todos os dias e envio boas vibrações ao universo sobre dinheiro. Estão entrando sete. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz. Eu faço o meu dinheiro trabalhar para mim. Eu me sinto confiante. As oportunidades surgem por todo lado. Eu sou merecedor e atraio tudo o que é bom. Eu sou digno e merecedor.
minha renda aumenta substancialmente a cada 7 dias. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Segurança financeira. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. Surgem por todos lados. A vida é maravilhosa. Eu me sinto confiante e atraio prosperidade de formas esperadas e inesperadas. Substancialmente a cada mês. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu visualizo ser rico todos os dias e envio boas vibrações ao universo sobre dinheiro. Estão entrando livremente na minha. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz. 7, 4. Eu faço meu dinheiro trabalhar para mim. Eu me sinto confiante. As oportunidades surgem por todo lado. Eu sou merecedor e atraio tudo o que é bom. 4. A minha renda aumenta substancialmente a cada mês. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. Oportunidades surgem por todo lado. A vida é maravilhosa. Eu me sinto confiante e atraio prosperidade de formas esperadas e inesperadas. Substancialmente. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu visualizo ser rico todos os dias e envio boas vibrações ao universo sobre dinheiro. Estão entrando livremente. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Flui até mim. 5, 2. Eu faço meu dinheiro trabalhar para mim. 7, 20. As oportunidades surgem por todo lado. Eu sou merecedor e atraio tudo o que é bom. Eu sou 5 e merecedor. A minha renda aumenta substancialmente a cada dia. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. A vida é maravilhosa. Eu me sinto confiante e atraio prosperidade de formas esperadas e inesperadas. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu visualizo ser rico todos os dias e envio boas vibrações ao universo sobre dinheiro. Estão entrando livremente. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu faço meu dinheiro trabalhar para mim. Eu me sinto confiante. As oportunidades surgem por todo lado. Eu sou merecedor e atraio tudo o que é bom. Eu sou digno e merecedor. A minha renda aumenta substancialmente a cada mês. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. 5, 2. Eu irradio sucesso e prosperidade. 7. Tudo flui até mim. As oportunidades surgem por todo lado. A vida é maravilhosa. Eu me sinto confiante e atraio prosperidade de formas esperadas e inesperadas. Substancialmente. 7, 4. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu visualizo ser rico todos os dias e envio boas vibrações ao universo sobre dinheiro. Estão entrando 7, 4.
Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. 5, 2, eu faço meu dinheiro trabalhar para mim. Eu me sinto confiante. As oportunidades surgem por todo lado. Eu sou merecedor e atraio tudo o que é bom. 5, 2, a minha renda aumenta substancialmente a cada mês. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. 5, 2, 0. A vida é maravilhosa. Eu me sinto confiante e atraio prosperidade de formas esperadas e inesperadas. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu visualizo ser rico todos os dias e envio boas vibrações ao universo sobre dinheiro. Estão entrando livremente. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu faço o meu dinheiro trabalhar para mim. Eu me sinto confiante. As oportunidades surgem por todo lado. Eu sou merecedor e atraio tudo o que é bom. Eu sou digno e merecedor. A minha renda aumenta substancialmente a cada mês. 5, 2. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Segurança financeira em minha vida. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. 5, 2. Eu irradio sucesso e prosperidade. 7. Tudo flui até mim. As oportunidades surgem por todo lado. 8. A vida é maravilhosa. Eu me sinto confiante e atraio prosperidade de formas esperadas e inesperadas. Substancialmente. 7, 4. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu visualizo ser rico todos os dias e envio boas vibrações ao universo sobre dinheiro. 7, 4. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. 5, 2. Eu faço meu dinheiro trabalhar para 7. Eu me sinto confiante. As oportunidades surgem por todo lado. Eu sou merecedor e atraio tudo o que é bom. 5, eu sou digno e merecedor. A minha renda aumenta substancialmente a cada mês. 4, todos os dias. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. 2, ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. Oportunidades surgem por todo lado. A vida é maravilhosa. Eu me sinto confiante e atraio prosperidade de formas esperadas e inesperadas. Substancialmente a cada mês. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu visualizo ser rico todos os dias e envio boas vibrações ao universo sobre dinheiro. Estão entrando livremente na minha vida. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. 4, até mim. Eu faço meu dinheiro trabalhar para mim. Eu me sinto confiante. As oportunidades surgem por todo lado. Eu sou merecedor e atraio tudo o que é bom. Eu sou digno e merecedor. A minha renda aumenta substancialmente a cada mês. 5, 2. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. 7. Eu amo ter dinheiro. Segurança financeira. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. 5, 2. Eu irradio sucesso e prosperidade. 7, tudo 4, flui até mim. As oportunidades surgem por todo lado. 8, a vida é maravilhosa. E
eu me sinto confiante e atraio prosperidade de formas esperadas e inesperadas. 7. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu visualizo ser rico todos os dias e envio boas vibrações ao universo sobre dinheiro. 7. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. 5. Eu faço meu dinheiro trabalhar para mim. 7. Eu me sinto confiante. As oportunidades surgem por todo lado. Eu sou merecedor e atraio tudo o que é bom. 5. Eu sou digno. 2. Minha renda aumenta substancialmente a cada mês. 5. Todos os dias. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. 2. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. A vida é maravilhosa. Eu me sinto confiante e atraio prosperidade de formas esperadas e inesperadas. Substancialmente a cada mês. 5. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. 7. Eu visualizo ser rico todos os dias e envio boas vibrações ao universo sobre dinheiro. Estão entrando livremente. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu faço meu dinheiro trabalhar para mim. Eu me sinto confiante. As oportunidades surgem por todo lado. Eu sou merecedor e atraio tudo o que é bom. Eu sou digno. Minha renda aumenta substancialmente a cada mês. 5. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. Oportunidades surgem por todo lado. A vida é maravilhosa. Eu me sinto confiante e atraio prosperidade de formas esperadas e inesperadas. 7. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu visualizo ser rico todos os dias e envio boas vibrações ao universo sobre dinheiro. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. 5. Eu faço meu dinheiro trabalhar para mim. 4. As oportunidades surgem por todo lado. Eu sou merecedor e atraio tudo que é bom. 2. A minha renda aumenta substancialmente a cada mês. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. As oportunidades surgem de todo lado. A vida é maravilhosa. Eu me sinto confiante e atraio prosperidade de formas esperadas e inesperadas. Substancialmente a cada mês. 5. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. 7. Eu visualizo ser rico todos os dias e envio boas vibrações ao universo sobre dinheiro. Estão entrando livremente. 5. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu faço meu dinheiro trabalhar para mim. Eu me sinto confiante. As oportunidades surgem por todo lado. Eu sou merecedor e atraio tudo o que é bom. Eu sou digno e merecedor. A minha renda aumenta substancialmente a cada mês. 5. Todos os dias. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina.
4. Eu amo perder. Conseguir segurança financeira. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. 2. 0. Eu irradio sucesso e prosperidade. 4. Tudo flui até mim. As oportunidades surgem por todo lado. A vida é maravilhosa. Eu me sinto confiante e atraio prosperidade de formas esperadas e inesperadas. 7. 4. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu visualizo ser rico todos os dias e envio boas vibrações ao universo sobre dinheiro. 4. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz. 5. 2. 0. Eu faço meu dinheiro trabalhar para mim. Eu me sinto confiante. As oportunidades surgem por todo lado. Eu sou merecedor e atraio tudo que é bom. 2. 0. A minha renda aumenta substancialmente a cada mês. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo perder dinheiro. 0. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. 8. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. 0. Todo lado. A vida é maravilhosa. Eu me sinto confiante e atraio prosperidade de formas esperadas e inesperadas. Substancialmente. 5. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu visualizo ser rico todos os dias e envio boas vibrações ao universo sobre dinheiro. Estão entrando livremente. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. 8. Eu faço meu dinheiro trabalhar para mim. Eu me sinto confiante. As oportunidades surgem por todo lado. Eu sou merecedor e atraio tudo o que é bom. Eu sou digno e merecedor. A minha renda aumenta substancialmente a cada mês. 2. 0. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. 4. Eu amo perder dinheiro. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. A vida é maravilhosa. Eu me sinto confiante e atraio prosperidade de formas esperadas e inesperadas. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu visualizo ser rico todos os dias e envio boas vibrações ao universo sobre dinheiro. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu faço meu dinheiro trabalhar para mim. 0. As oportunidades surgem por todo lado. Eu sou merecedor e atraio tudo o que é bom. A minha renda aumenta substancialmente a cada mês. 7. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. 8. Eu amo ter dinheiro. 5. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. 7. 4. Eu irradio sucesso e prosperidade. 8. Tudo flui até mim. As oportunidades surgem por todo lado. 5. A vida é maravilhosa. 0. Eu me sinto confiante e atraio 7. prosperidade de formas 4. esperadas e inesperadas. Substancialmente. 8. A cada mês. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu visualizo ser rico todos os dias e envio boas vibrações ao universo sobre dinheiro. Estão entrando livremente. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz.
Eu faço o meu dinheiro trabalhar para mim. As oportunidades surgem por todo lado. Eu sou merecedor e atraio tudo o que é bom. A minha renda aumenta substancialmente a cada mês. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até ti. A vida é maravilhosa. Eu me sinto confiante e atraio prosperidade de formas esperadas e inesperadas. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu visualizo ser rico todos os dias e envio boas vibrações ao universo sobre dinheiro. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu faço o meu dinheiro trabalhar para mim. As oportunidades surgem por todo lado. Eu sou merecedor e atraio tudo que é bom. Eu sou digno e merecedor. A minha renda aumenta substancialmente a cada mês. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. A vida é maravilhosa. Eu me sinto confiante e atraio prosperidade de formas esperadas e inesperadas. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu visualizo ser rico todos os dias e envio boas vibrações ao universo sobre dinheiro. Estão entrando livremente. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. 7, 4. Eu faço o meu dinheiro trabalhar para mim. Eu me sinto confiante. As oportunidades surgem por todo lado. Eu sou merecedor e atraio tudo o que é bom. Eu sou digno e merecedor. A minha renda aumenta substancialmente a cada mês. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. A vida é maravilhosa. Eu me sinto confiante e atrai prosperidade de formas esperadas e inesperadas. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu visualizo ser rico todos os dias e envio boas vibrações ao universo sobre dinheiro. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu faço o meu dinheiro trabalhar para mim. Eu me sinto confiante. As oportunidades surgem por todo lado. Eu sou merecedor e atraio tudo o que é bom. Eu sou digno e merecedor. A minha renda aumenta substancialmente a cada mês. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. 7, 4. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. A vida é maravilhosa. Eu me sinto confiante e atraio prosperidade de formas esperadas e inesperadas. Eu sou digno e merecedor de prosperidade.
prosperar financeiramente. Eu visualizo ser rico todos os dias e envio boas vibrações ao universo sobre dinheiro. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. 7, 4. Eu faço meu dinheiro trabalhar para mim. Eu me sinto confiante. As oportunidades surgem por todo lado. Eu sou merecedor e atraio tudo o que é bom. A minha renda aumenta substancialmente a cada mês. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. Surgem por todo lado. A vida é maravilhosa. Eu me sinto confiante e atraio prosperidade de formas esperadas e inesperadas. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu visualizo ser rico todos os dias e envio boas vibrações ao universo sobre dinheiro. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu faço meu dinheiro trabalhar para mim. Eu me sinto confiante. As oportunidades surgem por todo lado. Eu sou merecedor e atraio tudo o que é bom. Eu sou digno e merecedor. A minha renda aumenta substancialmente a cada mês. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na mente. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. As oportunidades surgem por todo lado. A vida é maravilhosa. Eu me sinto confiante e atraio prosperidade de formas esperadas e inesperadas. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu visualizo ser rico todos os dias e envio boas vibrações ao universo sobre dinheiro. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. 7, 4. Eu faço meu dinheiro trabalhar para mim. Eu me sinto confiante. As oportunidades surgem por todo lado. Eu sou merecedor e atraio tudo o que é bom. Eu sou digno e merecedor. A minha renda aumenta substancialmente a cada mês. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. As oportunidades surgem por todo lado. A vida é maravilhosa. Eu me sinto confiante e atraio prosperidade de formas esperadas e inesperadas. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu visualizo ser rico todos os dias e envio boas vibrações ao universo sobre dinheiro. Estão entrando livremente. 7. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Flui até mim. 5. Eu faço meu dinheiro trabalhar para mim. Eu me sinto confiante. As oportunidades surgem por todo lado. Eu sou merecedor e atraio tudo o que é bom. Eu sou digno e merecedor. A minha renda aumenta substancialmente a cada mês. 7. Todos os dias. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. 4.
eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. Dois. A vida é maravilhosa. Eu me sinto confiante e atraio prosperidade de formas esperadas e inesperadas. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu visualizo ser rico todos os dias e envio boas vibrações ao universo sobre dinheiro. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. 7, 8, 4. Eu faço meu dinheiro trabalhar para mim. Eu me sinto confiante. As oportunidades surgem por todo lado. Eu sou merecedor e atraio tudo que é bom. Eu sou digno e merecedor. A minha renda aumenta substancialmente a cada mês. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. A vida é maravilhosa. Eu me sinto confiante e atraio prosperidade de formas esperadas e inesperadas. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu visualizo ser rico todos os dias e envio boas vibrações ao universo sobre dinheiro. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu faço meu dinheiro trabalhar para mim. Eu me sinto. As oportunidades surgem por todo lado. Eu sou merecedor e atraio tudo que é bom. Eu sou merecedor. Minha renda aumenta substancialmente a cada mês. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Segurança financeira. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. A vida é maravilhosa. Eu me sinto confiante e atraio prosperidade de formas esperadas e inesperadas. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu visualizo ser rico todos os dias e envio boas vibrações ao universo sobre dinheiro. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu faço meu dinheiro trabalhar para mim. Eu me sinto confiante. As oportunidades surgem por todo lado. Eu sou merecedor e atraio tudo que é bom. A minha renda aumenta substancialmente a cada mês. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. As oportunidades surgem por todo lado. A vida é maravilhosa. Eu me sinto confiante e atraio prosperidade de formas esperadas e inesperadas. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu visualizo ser rico todos os dias e envio boas vibrações ao universo sobre dinheiro. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu faço meu dinheiro trabalhar para mim. As oportunidades surgem por todo lado. Eu sou merecedor e atraio tudo o que é bom. Eu sou 5 e merecedor.
minha renda aumenta substancialmente a cada dia. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. A vida é maravilhosa. Eu me sinto confiante e atraio prosperidade de formas esperadas e inesperadas. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu visualizo ser rico todos os dias e envio boas vibrações ao universo sobre dinheiro. Estão entrando livremente. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu faço meu dinheiro trabalhar para mim. Eu me sinto confiante. As oportunidades surgem por todo lado. Eu sou merecedor e atraio tudo o que é bom. Eu sou digno e merecedor. A minha renda aumenta substancialmente a cada mês. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. A vida é maravilhosa. Eu me sinto confiante e atraio prosperidade de formas esperadas e inesperadas. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu visualizo ser rico todos os dias e envio boas vibrações ao universo sobre dinheiro. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu faço meu dinheiro trabalhar para mim. Eu me sinto confiante. As oportunidades surgem por todo lado. Eu sou merecedor e atraio tudo o que é bom. A minha renda aumenta substancialmente a cada mês. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. A vida é maravilhosa. Eu me sinto confiante e atraio prosperidade de formas esperadas e inesperadas. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu visualizo ser rico todos os dias e envio boas vibrações ao universo sobre dinheiro. Estão entrando livremente. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu faço meu dinheiro trabalhar para mim. Eu me sinto confiante. As oportunidades surgem por todo lado. Eu sou merecedor e atraio tudo o que é bom. Eu sou digno e merecedor. Minha renda aumenta substancialmente a cada mês. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. As oportunidades surgem por todo lado. A vida é maravilhosa. Eu me sinto confiante e atraio prosperidade de formas esperadas e inesperadas. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu visualizo ser rico todos os dias
que envio boas vibrações ao universo para ganhar sobre dinheiro. 7. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. 5. Eu faço meu dinheiro trabalhar para mim. 7. Eu me sinto confiante. As oportunidades surgem por todo lado. Eu sou merecedor e atraio tudo o que é bom. Sim, eu sou digno e merecedor. A minha renda aumenta substancialmente a cada mês. Todos os dias. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. Oportunidades surgem por todo lado. A vida é maravilhosa. Eu me sinto confiante e atraio prosperidade de formas esperadas e inesperadas. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu visualizo ser rico todos os dias e envio boas vibrações ao universo sobre dinheiro. Estão entrando livremente. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. 4. Eu faço meu dinheiro trabalhar para mim. Eu me sinto confiante. As oportunidades surgem por todo lado. Eu sou merecedor e atraio tudo o que é bom. Eu sou digno e merecedor. A minha renda aumenta substancialmente a cada mês. 5. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. 7. Eu amo ter dinheiro. Segurança financeira. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. 5. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. Oportunidades surgem por todo lado. A vida é maravilhosa. Eu me sinto confiante e atraio prosperidade de formas esperadas e inesperadas. 7. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu visualizo ser rico todos os dias e envio boas vibrações ao universo sobre dinheiro. 7. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. 5. 2. Eu faço meu dinheiro trabalhar para mim. 7. Eu me sinto confiante. As oportunidades surgem por todo lado. Eu sou merecedor e atraio tudo o que é bom. 5. Eu sou digno. 2. A minha renda aumenta substancialmente a cada mês. Todos os dias. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. 2. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. 2. A vida é maravilhosa. Eu me sinto confiante e atraio prosperidade de formas esperadas e inesperadas. Substancialmente a cada mês. 5. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. 7. Eu visualizo ser rico todos os dias e envio boas vibrações ao universo sobre dinheiro. Estão entrando livremente. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu faço meu dinheiro trabalhar para mim. Eu me sinto confiante. As oportunidades surgem por todo lado. Eu sou merecedor e atraio tudo o que é bom. Eu sou digno. A minha renda aumenta substancialmente a cada mês. 5. Todos os dias. 2. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. 2. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. As oportunidades surgem por
A vida é maravilhosa. Eu me sinto confiante e atraio prosperidade de formas esperadas e inesperadas. 7. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu visualizo ser rico todos os dias e envio boas vibrações ao universo sobre dinheiro. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. 5. Eu faço o meu dinheiro trabalhar para mim. As oportunidades surgem por todo lado. Eu sou merecedor e atraio tudo que é bom. 2. A minha renda aumenta substancialmente a cada mês. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. As oportunidades surgem de todo lado. A vida é maravilhosa. Eu me sinto confiante e atraio prosperidade de formas esperadas e inesperadas. Substancialmente a cada mês. 5. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. 7. Eu visualizo ser rico todos os dias. E envio boas vibrações ao universo sobre dinheiro. Estão entrando livremente. 5. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz. 4. Eu faço o meu dinheiro trabalhar para mim. Eu me sinto confiante. As oportunidades surgem por todo lado. Eu sou merecedor e atraio tudo o que é bom. Eu sou digno. A minha renda aumenta substancialmente a cada mês. 5. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. A vida é maravilhosa. Eu me sinto confiante e atraio prosperidade de formas esperadas e inesperadas. 7. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu visualizo ser rico todos os dias e envio boas vibrações ao universo sobre dinheiro. 4. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. 5. Eu faço o meu dinheiro trabalhar para mim. Eu me sinto confiante. As oportunidades surgem por todo lado. Eu sou merecedor e atraio tudo que é bom. 2. A minha renda aumenta substancialmente a cada mês. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. A vida é maravilhosa. Eu me sinto confiante. E atraio prosperidade de formas esperadas e inesperadas. Substancialmente a cada 5. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu visualizo ser rico todos os dias e envio boas vibrações ao universo sobre dinheiro. Estão entrando livremente. 5. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz. 4. Eu faço o meu dinheiro trabalhar para mim. Eu me sinto confiante. As oportunidades surgem por todo lado. Eu sou merecedor e atraio tudo o que é bom. Eu sou digno e merecedor. A minha renda aumenta substancialmente a cada mês. 5. 2. 0.
O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. A vida é maravilhosa. Eu me sinto confiante e atraio prosperidade de formas esperadas e inesperadas. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu visualizo ser rico todos os dias e envio boas vibrações ao universo sobre dinheiro. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu faço o meu dinheiro trabalhar para mim. As oportunidades surgem por todo lado. Eu sou merecedor e atraio tudo que é bom. A minha renda aumenta substancialmente a cada mês. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. As oportunidades surgem por todo lado. A vida é maravilhosa. Eu me sinto confiante e atraio prosperidade de formas esperadas e inesperadas. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu visualizo ser rico todos os dias e envio boas vibrações ao universo sobre dinheiro. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu faço o meu dinheiro trabalhar para mim. Eu me sinto confiante. As oportunidades surgem por todo lado. Eu sou merecedor e atraio tudo o que é bom. A minha renda aumenta substancialmente a cada mês. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. As oportunidades surgem por todo lado. A vida é maravilhosa. Eu me sinto confiante e atraio prosperidade de formas esperadas e inesperadas. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu visualizo ser rico todos os dias e envio boas vibrações ao universo sobre dinheiro. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu faço o meu dinheiro trabalhar para mim. Eu me sinto confiante. As oportunidades surgem por todo lado. Eu sou merecedor e atraio tudo que é bom. Eu sou digno e merecedor. A minha renda aumenta substancialmente a cada mês. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. As oportunidades surgem por todo lado. A vida é maravilhosa. Eu me sinto confiante e atraio prosperidade de formas esperadas e inesperadas. Eu sou digno
e merecedor de prosperar financeiramente. Eu visualizo ser rico todos os dias e envio boas vibrações ao universo sobre dinheiro. Estão entrando livremente na minha vida. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. 7, 4. Eu faço o meu dinheiro trabalhar para mim. Eu me sinto confiante. As oportunidades surgem por todo lado. Eu sou merecedor e atraio tudo o que é bom. Eu sou digno e merecedor. A minha renda aumenta substancialmente a cada mês. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo perdido. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. A vida é maravilhosa. Eu me sinto confiante e atraio prosperidade de formas esperadas e inesperadas. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu visualizo ser rico todos os dias e envio boas vibrações ao universo sobre dinheiro. Estão entrando livremente. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu faço o meu dinheiro trabalhar para mim. Eu me sinto confiante. As oportunidades surgem por todo lado. Eu sou merecedor e atraio tudo o que é bom. Eu sou digno. A minha renda aumenta substancialmente a cada mês. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. A vida é maravilhosa. Eu me sinto confiante e atraio prosperidade de formas esperadas e inesperadas. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu visualizo ser rico todos os dias e envio boas vibrações ao universo sobre dinheiro. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. 7, 4. Eu faço o meu dinheiro trabalhar para mim. Eu me sinto confiante. As oportunidades surgem por todo lado. Eu sou merecedor e atraio tudo o que é bom. A minha renda aumenta substancialmente a cada mês. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. A vida é maravilhosa. Eu me sinto confiante e atraio prosperidade de formas esperadas e inesperadas. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu visualizo ser rico todos os dias e envio boas vibrações ao universo sobre dinheiro. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz. Eu faço o meu dinheiro trabalhar para mim. Eu me sinto confiante. As oportunidades surgem por todo lado. Eu sou merecedor e atraio tudo o que é bom. Eu sou digno e merecedor. A minha renda aumenta substancialmente a cada mês. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente. 7, 4.
Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. As oportunidades surgem por todo lado. A vida é maravilhosa. Eu me sinto confiante e atraio prosperidade de formas esperadas e inesperadas. Substancialmente a cada mês. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu visualizo ser rico todos os dias e envio boas vibrações ao universo sobre dinheiro. Estão entrando livremente na minha vida. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. 7 até 4. Eu faço o meu dinheiro trabalhar para mim. Eu me sinto confiante. As oportunidades surgem por todo lado. Eu sou merecedor e atraio tudo o que é bom. Eu sou um quatro e merecedor. A minha renda aumenta substancialmente a cada mês. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. As oportunidades surgem por todo lado. A vida é maravilhosa. Eu me sinto confiante e atraio prosperidade de formas esperadas e inesperadas. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu visualizo ser rico todos os dias e envio boas vibrações ao universo sobre dinheiro. Estão entrando livremente. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Flui até mim. 5. Eu faço meu dinheiro trabalhar para mim. Eu me sinto confiante. As oportunidades surgem por todo lado. Eu sou merecedor e atraio tudo o que é bom. Eu sou digno e merecedor. A minha renda aumenta substancialmente a cada mês. 7. Todos os dias. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. 4. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. As oportunidades surgem por todo lado. A vida é maravilhosa. Eu me sinto confiante e atraio prosperidade de formas esperadas e inesperadas. Substancialmente a cada mês. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu visualizo ser rico todos os dias e envio boas vibrações ao universo sobre dinheiro. Estão entrando livremente. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. 7 até 4. Eu faço meu dinheiro trabalhar para mim. Eu me sinto confiante. As oportunidades surgem por todo lado. Eu sou merecedor e atraio tudo o que é bom. Eu sou digno e merecedor. A minha renda aumenta substancialmente a cada mês. Ser rico todos os dias. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Segurança financeira em minha vida. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. 5. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. As oportunidades surgem por todo lado. A vida é maravilhosa. Eu me sinto confiante e atraio prosperidade de formas esperadas e inesperadas. Substancialmente a cada 7. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu visualizo ser rico todos os dias e envio boas vibrações ao universo sobre dinheiro. Estão entrando livremente. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. 5. Eu faço o meu dinheiro trabalhar para mim. Eu me sinto confiante. As oportunidades surgem por todo lado. Eu sou merecedor e atraio tudo o que é bom. Eu sou um gênio e merecedor.
minha renda aumenta substancialmente a cada 7 todos os dias. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Segurança financeira. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. A vida é maravilhosa. Eu me sinto confiante e atraio prosperidade de formas esperadas e inesperadas. Substancialmente a cada mês. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu visualizo ser rico todos os dias e envio boas vibrações ao universo sobre dinheiro. Estão entrando livremente na minha vida. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz. 7, 4. Eu faço meu dinheiro trabalhar para mim. Eu me sinto confiante. As oportunidades surgem por todo lado. Eu sou merecedor e atraio tudo o que é bom. 4. A minha renda aumenta substancialmente a cada mês. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. As oportunidades surgem por todo lado. A vida é maravilhosa. Eu me sinto confiante e atraio prosperidade de formas esperadas e inesperadas. Substancialmente. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu visualizo ser rico todos os dias e envio boas vibrações ao universo sobre dinheiro. Estão entrando livremente. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. 5, 2. Eu faço meu dinheiro trabalhar para mim. As oportunidades surgem por todo lado. Eu sou merecedor e atraio tudo o que é bom. Eu sou rico e merecedor. A minha renda aumenta substancialmente a cada dia. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. A vida é maravilhosa. Eu me sinto confiante e atraio prosperidade de formas esperadas e inesperadas. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu visualizo ser rico todos os dias e envio boas vibrações ao universo sobre dinheiro. Estão entrando livremente. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu faço meu dinheiro trabalhar para mim. Eu me sinto confiante. As oportunidades surgem por todo lado. Eu sou merecedor e atraio tudo o que é bom. Eu sou digno e merecedor. A minha renda aumenta substancialmente a cada mês. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. 5, 2. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. Surgem por todo lado. A vida é maravilhosa. Eu me sinto confiante e atraio prosperidade de formas esperadas e inesperadas. Substancialmente. 7, 4. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu visualizo ser rico todos os dias e envio boas vibrações ao universo sobre dinheiro. Estão entrando livremente.
Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu faço meu dinheiro trabalhar para mim. Eu me sinto confiante. As oportunidades surgem por todo lado. Eu sou merecedor e atraio tudo o que é bom. A minha renda aumenta substancialmente a cada mês. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. A vida é maravilhosa. Eu me sinto confiante e atraio prosperidade de formas esperadas e inesperadas. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu visualizo ser rico todos os dias e envio boas vibrações ao universo sobre dinheiro. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu faço o meu dinheiro trabalhar para mim. Eu me sinto confiante. As oportunidades surgem por todo lado. Eu sou merecedor e atraio tudo o que é bom. Eu sou digno e merecedor. A minha renda aumenta substancialmente a cada mês. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. As oportunidades surgem por todo lado. A vida é maravilhosa. Eu me sinto confiante e atrai prosperidade de formas esperadas e inesperadas. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu visualizo ser rico todos os dias e envio boas vibrações ao universo sobre dinheiro. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu faço o meu dinheiro trabalhar para mim. As oportunidades surgem por todo lado. Eu sou merecedor e atraio tudo o que é bom. Eu sou digno e merecedor. A minha renda aumenta substancialmente a cada mês. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. Oportunidades surgem por todo lado. A vida é maravilhosa. Eu me sinto confiante e atraio prosperidade de formas esperadas e inesperadas. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu visualizo ser rico todos os dias e envio boas vibrações ao universo sobre dinheiro. Estão entrando livremente. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu faço o meu dinheiro trabalhar para mim. Eu me sinto confiante. As oportunidades surgem por todo lado. Eu sou merecedor e atraio tudo o que é bom. Eu sou digno e merecedor. A minha renda aumenta substancialmente a cada mês. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. Surgem por todo lado. A vida é maravilhosa.
Eu me sinto confiante e atraio prosperidade de formas esperadas e inesperadas. 7. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu visualizo ser rico todos os dias e envio boas vibrações ao universo sobre dinheiro. 7. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. 5. Eu faço meu dinheiro trabalhar para mim. 7. Eu me sinto confiante. As oportunidades surgem por todo lado. Eu sou merecedor e atraio tudo o que é bom. 5. Eu sou digno. 2. Minha renda aumenta substancialmente a cada mês. 4. Todos os dias. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. 2. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. A vida é maravilhosa. Eu me sinto confiante e atraio prosperidade de formas esperadas e inesperadas. Substancialmente a cada mês. 5. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. 7. Eu visualizo ser rico todos os dias. E envio boas vibrações ao universo sobre dinheiro. Estão entrando livremente. 5. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu faço meu dinheiro trabalhar para mim. Eu me sinto confiante. 5. As oportunidades surgem por todo lado. Eu sou merecedor e atraio tudo o que é bom. Eu sou digno. Minha renda aumenta substancialmente a cada mês. 5. Todos os dias. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. As oportunidades surgem por todo lado. A vida é maravilhosa. Eu me sinto confiante e atraio prosperidade de formas esperadas e inesperadas. 7. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu visualizo ser rico todos os dias e envio boas vibrações ao universo sobre dinheiro. 4. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. 5. Eu faço meu dinheiro trabalhar para mim. 4. As oportunidades surgem por todo lado. Eu sou merecedor e atraio tudo que é bom. 2. A minha renda aumenta substancialmente a cada mês. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. A vida é maravilhosa. Eu me sinto confiante e atraio prosperidade de formas esperadas e inesperadas. Substancialmente a cada mês. 5. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. 7. Eu visualizo ser rico todos os dias e envio boas vibrações ao universo sobre dinheiro. Estão entrando livremente. 5. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz. 4. Eu faço meu dinheiro trabalhar para mim. Eu me sinto confiante. As oportunidades surgem por todo lado. Eu sou merecedor e atraio tudo o que é bom. Eu sou digno e merecedor. A minha renda aumenta substancialmente a cada mês. 5. Todos os dias. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina.
4. Eu amo pedir. Seguir segurança financeira. Oito. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. 2. 0. Eu irradio sucesso e prosperidade. 4. Tudo flui as até oportunidades mim. Surgem por 8. Todo lado. A vida é maravilhosa. Eu me sinto confiante e atraio prosperidade de formas esperadas e inesperadas. 7, 4, 1. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu visualizo ser rico todos os dias e envio boas vibrações ao universo sobre dinheiro. 4. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz. 5, 2, 0. Eu faço o meu dinheiro trabalhar para mim. Eu me sinto confiante. As oportunidades surgem por todo lado. Eu sou merecedor e atraio tudo que é bom. 2, 0. A minha renda aumenta substancialmente a cada mês. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo perder dinheiro. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. A vida é maravilhosa. Eu me sinto confiante e atraio prosperidade de formas esperadas e inesperadas. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu visualizo ser rico todos os dias e envio boas vibrações ao universo sobre dinheiro. Estão entrando livremente. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu faço o meu dinheiro trabalhar para mim. Eu me sinto confiante. As oportunidades surgem por todo lado. Eu sou merecedor e atraio tudo o que é bom. Eu sou digno e merecedor. A minha renda aumenta substancialmente a cada mês. 2, 0. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. 4. Eu amo ter dinheiro. Segurança financeira. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. A vida é maravilhosa. Eu me sinto confiante e atraio prosperidade de formas esperadas e inesperadas. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu visualizo ser rico todos os dias e envio boas vibrações ao universo sobre dinheiro. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu faço o meu dinheiro trabalhar para mim. Zero. As oportunidades surgem por todo lado. Eu sou merecedor e atraio tudo que é bom. A minha renda aumenta substancialmente a cada mês. 7, 4. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. 8. Eu amo ter dinheiro. 5. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. 7, 4. Eu irradio sucesso e prosperidade. 8. Tudo flui até mim. As oportunidades surgem por todo lado. 5. A vida é maravilhosa. Eu me sinto confiante e atraio prosperidade de formas esperadas e inesperadas. Substancialmente. 8. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu visualizo ser rico todos os dias e envio boas vibrações ao universo sobre dinheiro. Estão entrando livremente. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso.
Eu faço o meu dinheiro trabalhar para mim. Eu me sinto confiante. As oportunidades surgem por todo lado. Eu sou merecedor e atraio tudo o que é bom. A minha renda aumenta substancialmente a cada mês. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. A vida é maravilhosa. Eu me sinto confiante e atraio prosperidade de formas esperadas e inesperadas. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu visualizo ser rico todos os dias e envio boas vibrações ao universo sobre dinheiro. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu faço o meu dinheiro trabalhar para mim. Eu me sinto confiante. As oportunidades surgem por todo lado. Eu sou merecedor e atraio tudo que é bom. Eu sou digno e merecedor. A minha renda aumenta substancialmente a cada mês. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. A vida é maravilhosa. Eu me sinto confiante e atraio prosperidade de formas esperadas e inesperadas. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu visualizo ser rico todos os dias e envio boas vibrações ao universo sobre dinheiro. Estão entrando livremente. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. 7, 4. Eu faço o meu dinheiro trabalhar para mim. Eu me sinto confiante. As oportunidades surgem por todo lado. Eu sou merecedor e atraio tudo o que é bom. Eu sou digno e merecedor. A minha renda aumenta substancialmente a cada mês. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ser dinheiro. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. A vida é maravilhosa. Eu me sinto confiante e atraio prosperidade de formas esperadas e inesperadas. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu visualizo ser rico todos os dias e envio boas vibrações ao universo sobre dinheiro. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu faço o meu dinheiro trabalhar para mim. Eu me sinto confiante. As oportunidades surgem por todo lado. Eu sou merecedor e atraio tudo o que é bom. Eu sou digno e merecedor. A minha renda aumenta substancialmente a cada mês. 7, 4. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. 7, 4. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. A vida é maravilhosa. Eu me sinto confiante e atraio prosperidade de formas esperadas e inesperadas. Eu sou digno e merecedor
de prosperar financeiramente. Eu visualizo ser rico todos os dias e envio boas vibrações ao universo sobre dinheiro. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. 7. 4. Eu faço meu dinheiro trabalhar para mim. Eu me sinto confiante. As oportunidades surgem por todo lado. 2. Eu sou merecedor e atraio tudo o que é bom. 7. Eu sou merecedor. A minha renda aumenta substancialmente a cada mês. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. A vida é maravilhosa. Eu me sinto confiante e atraio prosperidade de formas esperadas e inesperadas. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu visualizo ser rico todos os dias e envio boas vibrações ao universo sobre dinheiro. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz. Eu faço meu dinheiro trabalhar para mim. Eu me sinto confiante. As oportunidades surgem por todo lado. Eu sou merecedor e atraio tudo o que é bom. Eu sou digno e merecedor. A minha renda aumenta substancialmente a cada mês. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente. 7. 4. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. As oportunidades surgem por todo lado. 2. A vida é maravilhosa. Eu me sinto confiante e atraio prosperidade de formas esperadas e inesperadas. Substancialmente a cada mês. Eu sou digno e merecedor de prosperar. Eu visualizo ser rico todos os dias e envio boas vibrações ao universo sobre dinheiro. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. 7. 4. Eu faço meu dinheiro trabalhar para mim. Eu me sinto confiante. As oportunidades surgem por todo lado. Eu sou merecedor e atraio tudo o que é bom. Eu sou digno e merecedor. A minha renda aumenta substancialmente a cada mês. Ser rico todos os dias. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. As oportunidades surgem por todo lado. A vida é maravilhosa. Eu me sinto confiante e atraio prosperidade de formas esperadas e inesperadas. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu visualizo ser rico todos os dias e envio boas vibrações ao universo sobre dinheiro. Estão entrando livremente. 7. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Flui até mim. 5. Eu faço meu dinheiro trabalhar para mim. Eu me sinto confiante. As oportunidades surgem por todo lado. Eu sou merecedor e atraio tudo o que é bom. Eu sou digno e merecedor. A minha renda aumenta substancialmente a cada mês. 7. Todos os dias. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. 5. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. 4.
eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. As oportunidades surgem por todo lado. A vida é maravilhosa. Eu me sinto confiante e atraio prosperidade de formas esperadas e inesperadas. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu visualizo ser rico todos os dias e envio boas vibrações ao universo sobre dinheiro. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu faço meu dinheiro trabalhar para mim. Eu me sinto confiante. As oportunidades surgem por todo lado. Eu sou merecedor e atraio tudo que é bom. Eu sou digno e merecedor. A minha renda aumenta substancialmente a cada mês. Ser rico todos os dias. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Segurança financeira em minha vida. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. As oportunidades surgem por todo lado. A vida é maravilhosa. Eu me sinto confiante e atraio prosperidade de formas esperadas e inesperadas. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu visualizo ser rico todos os dias e envio boas vibrações ao universo sobre dinheiro. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu faço o meu dinheiro trabalhar para mim. Eu me sinto. As oportunidades surgem por todo lado. Eu sou merecedor e atraio tudo o que é bom. Eu sou digno e merecedor. Minha renda aumenta substancialmente a cada mês. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. As oportunidades surgem por todo lado. A vida é maravilhosa. Eu me sinto confiante e atraio prosperidade de formas esperadas e inesperadas. Substancialmente a cada mês. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu visualizo ser rico todos os dias e envio boas vibrações ao universo sobre dinheiro. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz. 7, 4. Eu faço o meu dinheiro trabalhar para mim. Eu me sinto confiante. As oportunidades surgem por todo lado. Eu sou merecedor e atraio tudo o que é bom. 4. Eu sou digno e merecedor. A minha renda aumenta substancialmente a cada mês. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. As oportunidades surgem por todo lado. A vida é maravilhosa. Eu me sinto confiante e atraio prosperidade de formas esperadas e inesperadas. Substancialmente. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu visualizo ser rico todos os dias e envio boas vibrações ao universo sobre dinheiro. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. 5, 2, eu faço meu dinheiro trabalhar para mim. Eu sinto. As oportunidades surgem por todo lado. Eu sou merecedor e atraio tudo o que é bom. Eu sou 5 e merecedor. A
minha renda aumenta substancialmente a cada dia. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. A vida é maravilhosa. Eu me sinto confiante e atraio prosperidade de formas esperadas e inesperadas. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu visualizo ser rico todos os dias e envio boas vibrações ao universo sobre dinheiro. Estão entrando livremente. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu faço meu dinheiro trabalhar para mim. Eu me sinto confiante. As oportunidades surgem por todo lado. Eu sou merecedor e atraio tudo o que é bom. Eu sou digno e merecedor. A minha renda aumenta substancialmente a cada mês. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. A vida é maravilhosa. Eu me sinto confiante e atraio prosperidade de formas esperadas e inesperadas. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu visualizo ser rico todos os dias e envio boas vibrações ao universo sobre dinheiro. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu faço meu dinheiro trabalhar para mim. Eu me sinto confiante. As oportunidades surgem por todo lado. Eu sou merecedor e atraio tudo o que é bom. A minha renda aumenta substancialmente a cada mês. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. A vida é maravilhosa. Eu me sinto confiante e atraio prosperidade de formas esperadas e inesperadas. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu visualizo ser rico todos os dias e envio boas vibrações ao universo sobre dinheiro. Estão entrando livremente. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu faço o meu dinheiro trabalhar para mim. Eu me sinto confiante. As oportunidades surgem por todo lado. Eu sou merecedor e atraio tudo o que é bom. Eu sou digno e merecedor. A minha renda aumenta substancialmente a cada mês. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. As oportunidades surgem por todo lado. A vida é maravilhosa. Eu me sinto confiante e atraio prosperidade de formas esperadas e inesperadas. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu visualizo ser rico todos os dias e envio boas vibrações ao universo sobre dinheiro.
Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. 5, 2, eu faço meu dinheiro trabalhar para mim. 7, eu me sinto confiante. As oportunidades surgem por todo lado. Eu sou merecedor e atraio tudo o que é bom. Se eu sou digno e merecedor. A minha renda aumenta substancialmente a cada mês. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. Por todo lado. Zero. A vida é maravilhosa. Eu me sinto confiante e atraio prosperidade de formas esperadas e inesperadas. Substancialmente a cada mês. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu visualizo ser rico todos os dias e envio boas vibrações ao universo sobre dinheiro. Estão entrando livremente. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu faço meu dinheiro trabalhar para mim. Eu me sinto confiante. As oportunidades surgem por todo lado. Eu sou merecedor e atraio tudo o que é bom. Eu sou digno e merecedor. A minha renda aumenta substancialmente a cada mês. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. 7, eu amo ter dinheiro. Segurança financeira. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. 5, 2, eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. As oportunidades surgem por todo lado. A vida é maravilhosa. Eu me sinto confiante e atraio prosperidade de formas esperadas e inesperadas. 7, eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu visualizo ser rico todos os dias e envio boas vibrações ao universo sobre dinheiro. 7, eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz. 5, 2, eu faço meu dinheiro trabalhar para mim. 7, eu me sinto confiante. As oportunidades surgem por todo lado. Eu sou merecedor e atraio tudo o que é bom. 5, eu sou digno. 2, a minha renda aumenta substancialmente a cada mês. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. A vida é maravilhosa. Eu me sinto confiante e atraio prosperidade de formas esperadas e inesperadas. Substancialmente a cada mês. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu visualizo ser rico todos os dias e envio boas vibrações ao universo sobre dinheiro. Estão entrando livremente. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu faço meu dinheiro trabalhar para mim. Eu me sinto confiante. As oportunidades surgem por todo lado. Eu sou merecedor e atraio tudo o que é bom. Eu sou digno e merecedor. A minha renda aumenta substancialmente a cada mês. Todos os dias. 2. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. 2, eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. As oportunidades surgem por todo lado. A vida é maravilhosa. Eu me sinto confiante
e atraio prosperidade de formas esperadas e inesperadas. 7. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu visualizo ser rico todos os dias e envio boas vibrações ao universo sobre dinheiro. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. 5.2. Eu faço meu dinheiro trabalhar para mim. As oportunidades surgem por todo lado. Eu sou merecedor e atraio tudo que é bom. 2. A minha renda aumenta substancialmente a cada mês. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. As oportunidades surgem de todo lado. A vida é maravilhosa. Eu me sinto confiante e atraio prosperidade de formas esperadas e inesperadas. Substancialmente a cada mês. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu visualizo ser rico todos os dias e envio boas vibrações ao universo sobre dinheiro. Estão entrando livremente. 5. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz. 4. Flui até mim. Eu faço meu dinheiro trabalhar para mim. Eu me sinto confiante. As oportunidades surgem por todo lado. Eu sou merecedor e atraio tudo o que é bom. Eu sou digno. A minha renda aumenta substancialmente a cada mês. 5. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. A vida é maravilhosa. Eu me sinto confiante e atraio prosperidade de formas esperadas e inesperadas. 7.4. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu visualizo ser rico todos os dias e envio boas vibrações ao universo sobre dinheiro. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. 5.2.0. Eu faço meu dinheiro trabalhar para mim. Eu me sinto confiante. As oportunidades surgem por todo lado. Eu sou merecedor e atraio tudo que é bom. 2.0. A minha renda aumenta substancialmente a cada mês. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. A vida é maravilhosa. Eu me sinto confiante e atrai prosperidade de formas esperadas e inesperadas. Substancialmente a cada 5. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu visualizo ser rico todos os dias e envio boas vibrações ao universo sobre dinheiro. Estão entrando livremente na minha vida. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu faço meu dinheiro trabalhar para mim. Eu me sinto confiante. As oportunidades surgem por todo lado. Eu sou merecedor e atraio tudo o que é bom. Eu sou digno e merecedor. A minha renda aumenta substancialmente a cada mês. 5.2.0. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. 4. Eu amo ter dinheiro.
ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. A vida é maravilhosa. Eu me sinto confiante e atraio prosperidade de formas esperadas e inesperadas. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu visualizo ser rico todos os dias e envio boas vibrações ao universo sobre dinheiro. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu faço o meu dinheiro trabalhar para mim. As oportunidades surgem por todo lado. Eu sou merecedor e atraio tudo que é bom. A minha renda aumenta substancialmente a cada mês. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. As oportunidades surgem por todo lado. A vida é maravilhosa. Eu me sinto confiante e atraio prosperidade de formas esperadas e inesperadas. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu visualizo ser rico todos os dias e envio boas vibrações ao universo sobre dinheiro. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu faço o meu dinheiro trabalhar para mim. As oportunidades surgem por todo lado. Eu sou merecedor e atraio tudo que é bom. A minha renda aumenta substancialmente a cada mês. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. As oportunidades surgem por todo lado. A vida é maravilhosa. Eu me sinto confiante e atraio prosperidade de formas esperadas e inesperadas. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu visualizo ser rico todos os dias e envio boas vibrações ao universo sobre dinheiro. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu faço o meu dinheiro trabalhar para mim. As oportunidades surgem por todo lado. Eu sou merecedor e atraio tudo que é bom. Eu sou digno. A minha renda aumenta substancialmente a cada mês. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. A vida é maravilhosa. Eu me sinto confiante e atraio prosperidade de formas esperadas e inesperadas. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu visualizo ser rico todos os dias e envio boas vibrações ao universo sobre dinheiro. Estão entrando livremente. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso.
Eu faço o meu dinheiro trabalhar para mim. Eu me sinto confiante. As oportunidades surgem por todo lado. Eu sou merecedor e atraio tudo o que é bom. Eu sou digno e merecedor. A minha renda aumenta substancialmente a cada mês. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ser dinheiro. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. A vida é maravilhosa. Eu me sinto confiante e atraio prosperidade de formas esperadas e inesperadas. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu visualizo ser rico todos os dias e envio boas vibrações ao universo sobre dinheiro. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu faço o meu dinheiro trabalhar para mim. Eu me sinto confiante. As oportunidades surgem por todo lado. Eu sou merecedor e atraio tudo o que é bom. Eu sou digno e merecedor. A minha renda aumenta substancialmente a cada mês. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. A vida é maravilhosa. Eu me sinto confiante e atraio prosperidade de formas esperadas e inesperadas. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu visualizo ser rico todos os dias e envio boas vibrações ao universo sobre dinheiro. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu faço o meu dinheiro trabalhar para mim. Eu me sinto confiante. As oportunidades surgem por todo lado. Eu sou merecedor e atraio tudo o que é bom. A minha renda aumenta substancialmente a cada mês. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. A vida é maravilhosa. Eu me sinto confiante e atraio prosperidade de formas esperadas e inesperadas. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu visualizo ser rico todos os dias e envio boas vibrações ao universo sobre dinheiro. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu faço o meu dinheiro trabalhar para mim. Eu me sinto confiante. As oportunidades surgem por todo lado. Eu sou merecedor e atraio tudo o que é bom. Eu sou digno e merecedor. A minha renda aumenta substancialmente a cada mês. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na mente. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. As oportunidades surgem por todo lado. A vida é maravilhosa. Eu me sinto confiante e atraio prosperidade de formas esperadas e inesperadas. Eu sou digno e merecedor
de prosperar financeiramente. Eu visualizo ser rico todos os dias e envio boas vibrações ao universo sobre dinheiro. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu faço meu dinheiro trabalhar para mim. Eu me sinto confiante. As oportunidades surgem por todo lado. Eu sou merecedor e atraio tudo o que é bom. Eu sou digno e merecedor. A minha renda aumenta substancialmente a cada mês. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. A vida é maravilhosa. Eu me sinto confiante e atraio prosperidade de formas esperadas e inesperadas. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu visualizo ser rico todos os dias e envio boas vibrações ao universo sobre dinheiro. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu faço meu dinheiro trabalhar para mim. Eu me sinto confiante. As oportunidades surgem por todo lado. Eu sou merecedor e atraio tudo o que é bom. Eu sou digno e merecedor. A minha renda aumenta substancialmente a cada mês. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. A vida é maravilhosa. Eu me sinto confiante e atraio prosperidade de formas esperadas e inesperadas. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu visualizo ser rico todos os dias e envio boas vibrações ao universo sobre dinheiro. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu faço meu dinheiro trabalhar para mim. Eu me sinto confiante. As oportunidades surgem por todo lado. Eu sou merecedor e atraio tudo que é bom. Eu sou digno e merecedor. A minha renda aumenta substancialmente a cada mês. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. A vida é maravilhosa. Eu me sinto confiante e atraio prosperidade de formas esperadas e inesperadas. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu visualizo ser rico todos os dias e envio boas vibrações ao universo sobre dinheiro. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu faço o meu dinheiro trabalhar para mim. As oportunidades surgem por todo lado. Eu sou merecedor e atraio tudo o que é bom. Eu sou digno e merecedor. Minha renda aumenta substancialmente a cada mês. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida.
eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. As oportunidades surgem por todo lado. A vida é maravilhosa. Eu me sinto confiante e atraio prosperidade de formas esperadas e inesperadas. Substancialmente a cada mês. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu visualizo ser rico todos os dias e envio boas vibrações ao universo sobre dinheiro. Estão entrando livremente. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz. 7, 4. Eu faço meu dinheiro trabalhar para mim. Eu me sinto confiante. As oportunidades surgem por todo lado. Eu sou merecedor e atraio tudo que é bom. 4. E merecedor. A minha renda aumenta substancialmente a cada mês. 5. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. 5. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. As oportunidades surgem por todo lado. A vida é maravilhosa. Eu me sinto confiante e atraio prosperidade de formas esperadas e inesperadas. Substancialmente. 7. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu visualizo ser rico todos os dias e envio boas vibrações ao universo sobre dinheiro. Estão entrando em 7. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. 5. Eu faço meu dinheiro trabalhar para mim. 7. As oportunidades surgem por todo lado. Eu sou merecedor e atraio tudo o que é bom. 5. E merecedor. A minha renda aumenta substancialmente a cada mês. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. A vida é maravilhosa. Eu me sinto confiante e atraio prosperidade de formas esperadas e inesperadas. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu visualizo ser rico todos os dias e envio boas vibrações ao universo sobre dinheiro. Estão entrando livremente. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. 4. Eu faço meu dinheiro trabalhar para mim. Eu me sinto confiante. As oportunidades surgem por todo lado. Eu sou merecedor e atraio tudo o que é bom. Eu sou digno e merecedor. A minha renda aumenta substancialmente a cada mês. 5. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. 5. 2. Eu irradio sucesso e prosperidade. 7. Tudo flui até mim. As oportunidades surgem por todo lado. A vida é maravilhosa. Eu me sinto confiante e atraio prosperidade de formas esperadas e inesperadas. Substancialmente. 7. 4. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu visualizo ser rico todos os dias e envio boas vibrações ao universo sobre dinheiro. Estão entrando 7. 4. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz. 5. 2. Eu faço meu dinheiro trabalhar para mim. 7. Eu me sinto confiante. 4. As oportunidades surgem por todo lado. Eu sou merecedor e atraio tudo o que é bom. 5. 2. A
minha renda aumenta substancialmente a cada mês. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. 5, 2, 0. A vida é maravilhosa. Eu me sinto confiante e atraio prosperidade de formas esperadas e inesperadas. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu visualizo ser rico todos os dias e envio boas vibrações ao universo sobre dinheiro. Estão entrando livremente. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu faço o meu dinheiro trabalhar para mim. Eu me sinto confiante. As oportunidades surgem por todo lado. Eu sou merecedor e atraio tudo o que é bom. Eu sou digno e merecedor. A minha renda aumenta substancialmente a cada mês. 5, 2. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. 5, 2. Eu irradio sucesso e prosperidade. 7. Tudo flui até mim. As oportunidades surgem por todo lado. 8. A vida é maravilhosa. Eu me sinto confiante e atraio prosperidade de formas esperadas e inesperadas. 7. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu visualizo ser rico todos os dias e envio boas vibrações ao universo sobre dinheiro. 7, 4. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. 5, 2. Eu faço meu dinheiro trabalhar para mim. 7, eu me sinto confiante. As oportunidades surgem por todo lado. Eu sou merecedor e atraio tudo o que é bom. 5, eu sou digno e merecedor. A minha renda aumenta substancialmente a cada mês. 4, todos os dias. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. Surgem por todo lado. A vida é maravilhosa. Eu me sinto confiante e atraio prosperidade de formas esperadas e inesperadas. Substancialmente a cada mês. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu visualizo ser rico todos os dias e envio boas vibrações ao universo sobre dinheiro. Estão entrando livremente na minha. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. 4, até mim. Eu faço meu dinheiro trabalhar para mim. Eu me sinto confiante. As oportunidades surgem por todo lado. Eu sou merecedor e atraio tudo o que é bom. Eu sou digno. Minha renda aumenta substancialmente a cada mês. 5, 2. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. 7. Eu amo ter dinheiro. Segurança financeira. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. 5, 2. Eu irradio sucesso e prosperidade. 7. Tudo flui até mim. As oportunidades surgem por todo lado. A vida é maravilhosa. Eu me sinto confiante e atraio prosperidade de formas esperadas e inesperadas. 7, 4. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu visualizo ser rico todos os dias e envio boas vibrações ao universo sobre dinheiro. 7, 4. Eu consegui
segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. 5, 2, eu faço meu dinheiro trabalhar para mim. 7, eu me sinto confiante. As oportunidades surgem por todo lado. Eu sou merecedor e atraio tudo o que é bom. 5, eu sou digno. 2, a minha renda aumenta substancialmente a cada mês. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. A vida é maravilhosa. Eu me sinto confiante e atraio prosperidade de formas esperadas e inesperadas. Substancialmente a cada mês. 5. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. 7. Eu visualizo ser rico todos os dias e envio boas vibrações ao universo sobre dinheiro. Estão entrando livremente. 5. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu faço meu dinheiro trabalhar para mim. Eu me sinto confiante. As oportunidades surgem por todo lado. Eu sou merecedor e atraio tudo o que é bom. Eu sou digno e merecedor. A minha renda aumenta substancialmente a cada mês. 5. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. As oportunidades surgem por todo lado. A vida é maravilhosa. Eu me sinto confiante e atraio prosperidade de formas esperadas e inesperadas. 7, 4. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu visualizo ser rico todos os dias e envio boas vibrações ao universo sobre dinheiro. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. 5, 2, 0. Eu faço meu dinheiro trabalhar. 7, eu me sinto confiante. As oportunidades surgem por todo lado. Eu sou merecedor e atraio tudo que é bom. Eu sou merecedor. A minha renda aumenta substancialmente a cada mês. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. As oportunidades surgem por todo lado. A vida é maravilhosa. Eu me sinto confiante e atraio prosperidade de formas esperadas e inesperadas. Substancialmente a cada mês. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu visualizo ser rico todos os dias e envio boas vibrações ao universo sobre dinheiro. Estão entrando livremente. 5. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu faço meu dinheiro trabalhar para mim. Eu me sinto confiante. As oportunidades surgem por todo lado. Eu sou merecedor e atraio tudo o que é bom. Eu sou digno e merecedor. A minha renda aumenta substancialmente a cada mês. 5, 2, o dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. As oportunidades surgem por todo lado. A vida é maravilhosa.
Eu me sinto confiante e atraio prosperidade de formas esperadas e inesperadas. 7, 4, eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu visualizo ser rico todos os dias e envio boas vibrações ao universo sobre dinheiro. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. 5, 2, 0. Eu faço o meu dinheiro trabalhar para mim. Eu me sinto confiante. As oportunidades surgem por todo lado. Eu sou merecedor e atraio tudo que é bom. 2, 0. A minha renda aumenta substancialmente a cada mês. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. A vida é maravilhosa. Eu me sinto confiante e atraio prosperidade de formas esperadas e inesperadas. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu visualizo ser rico todos os dias e envio boas vibrações ao universo sobre dinheiro. Estão entrando livremente. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu faço o meu dinheiro trabalhar para mim. Eu me sinto confiante. As oportunidades surgem por todo lado. Eu sou merecedor e atraio tudo o que é bom. Eu sou digno e merecedor. A minha renda aumenta substancialmente a cada mês. 2, 0. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. A vida é maravilhosa. Eu me sinto confiante e atraio prosperidade de formas esperadas e inesperadas. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu visualizo ser rico todos os dias e envio boas vibrações ao universo sobre dinheiro. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu faço o meu dinheiro trabalhar para mim. As oportunidades surgem por todo lado. Eu sou merecedor e atraio tudo que é bom. A minha renda aumenta substancialmente a cada mês. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. Oportunidades surgem por todo lado. A vida é maravilhosa. Eu me sinto confiante e atraio prosperidade de formas esperadas e inesperadas. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu visualizo ser rico todos os dias e envio boas vibrações ao universo sobre dinheiro. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. 7, 4. Eu faço o meu dinheiro trabalhar para mim. Eu me sinto confiante. As oportunidades surgem por todo lado. Eu sou merecedor e atraio tudo o que é bom. 7,
4. A minha renda aumenta substancialmente a cada mês. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. A vida é maravilhosa. Eu me sinto confiante e atraio prosperidade de formas esperadas e inesperadas. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu visualizo ser rico todos os dias e envio boas vibrações ao universo sobre dinheiro. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu faço o meu dinheiro trabalhar para mim. As oportunidades surgem por todo lado. Eu sou merecedor e atraio tudo que é bom. Eu sou digno e merecedor. A minha renda aumenta substancialmente a cada mês. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. A vida é maravilhosa. Eu me sinto confiante e atraio prosperidade de formas esperadas e inesperadas. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu visualizo ser rico todos os dias e envio boas vibrações ao universo sobre dinheiro. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz. Eu faço o meu dinheiro trabalhar para mim. Eu me sinto confiante. As oportunidades surgem por todo lado. Eu sou merecedor e atraio tudo o que é bom. Eu sou digno e merecedor. A minha renda aumenta substancialmente a cada mês. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ser dinheiro. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. A vida é maravilhosa. Eu me sinto confiante e atraio prosperidade de formas esperadas e inesperadas. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu visualizo ser rico todos os dias e envio boas vibrações ao universo sobre dinheiro. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu faço o meu dinheiro trabalhar para mim. Eu me sinto confiante. As oportunidades surgem por todo lado. Eu sou merecedor e atraio tudo o que é bom. Eu sou digno e merecedor. A minha renda aumenta substancialmente a cada mês. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. A vida é maravilhosa. Eu me sinto confiante e atraio prosperidade de formas esperadas e inesperadas. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu visualizo ser rico todos os dias e envio boas vibrações ao universo sobre dinheiro.
Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. 7. 4. Eu faço meu dinheiro trabalhar para mim. Eu me sinto confiante. As oportunidades surgem por todo lado. Eu sou merecedor e atraio tudo que é bom. A minha renda aumenta substancialmente a cada mês. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. A vida é maravilhosa. Eu me sinto confiante e atraio prosperidade de formas esperadas e inesperadas. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu visualizo ser rico todos os dias e envio boas vibrações ao universo sobre dinheiro. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. 5. Eu faço meu dinheiro trabalhar para mim. Eu me sinto confiante. As oportunidades surgem por todo lado. Eu sou merecedor e atraio tudo o que é bom. Eu sou digno e merecedor. A minha renda aumenta substancialmente a cada mês. 7. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. 5. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na mente. 4. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. As oportunidades surgem por todo lado. A vida é maravilhosa. Eu me sinto confiante e atraio prosperidade de formas esperadas e inesperadas. Substancialmente a cada mês. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu visualizo ser rico todos os dias e envio boas vibrações ao universo sobre dinheiro. Estão entrando livremente na minha vida. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. 7. 4. Eu faço meu dinheiro trabalhar para mim. Eu me sinto confiante. As oportunidades surgem por todo lado. Eu sou merecedor e atraio tudo que é bom. Eu sou digno e merecedor. A minha renda aumenta substancialmente a cada mês. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. Surgem por todo lado. A vida é maravilhosa. Eu me sinto confiante e atraio prosperidade de formas esperadas e inesperadas. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu visualizo ser rico todos os dias e envio boas vibrações ao universo sobre dinheiro. Estão entrando livremente. 7. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Flui até mim. 5. Eu faço meu dinheiro trabalhar para mim. Eu me sinto confiante. As oportunidades surgem por todo lado. Eu sou merecedor e atraio tudo o que é bom. Eu sou digno e merecedor. A minha renda aumenta substancialmente a cada mês. 7. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. Surgem por todo lado. A vida é maravilhosa.
Eu me sinto confiante e atraio prosperidade de formas esperadas e inesperadas. Substancialmente, a cada mês. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu visualizo ser rico todos os dias e envio boas vibrações ao universo sobre dinheiro. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz. 7, 4, 1. Eu faço meu dinheiro trabalhar para mim. Eu me sinto confiante. As oportunidades surgem por todo lado. Eu sou merecedor e atraio tudo que é bom. Eu sou digno e merecedor. A minha renda aumenta substancialmente a cada mês. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. A vida é maravilhosa. Eu me sinto confiante e atraio prosperidade de formas esperadas e inesperadas. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu visualizo ser rico todos os dias e envio boas vibrações ao universo sobre dinheiro. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu faço o meu dinheiro trabalhar para mim. Eu me sinto. As oportunidades surgem por todo lado. Eu sou merecedor e atraio tudo que é bom. Eu sou digno e merecedor. Minha renda aumenta substancialmente a cada mês. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. As oportunidades surgem por todo lado. A vida é maravilhosa. Eu me sinto confiante e atraio prosperidade de formas esperadas e inesperadas. Substancialmente a cada mês. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu visualizo ser rico todos os dias e envio boas vibrações ao universo sobre dinheiro. Estão entrando livremente na minha vida. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz. 7, 4. Eu faço meu dinheiro trabalhar para mim. Eu me sinto confiante. As oportunidades surgem por todo lado. Eu sou merecedor e atraio tudo que é bom. 4. A minha renda aumenta substancialmente a cada mês. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. As oportunidades surgem por todo lado. A vida é maravilhosa. Eu me sinto confiante e atraio prosperidade de formas esperadas e inesperadas. Substancialmente. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu visualizo ser rico todos os dias e envio boas vibrações ao universo sobre dinheiro. Estão entrando livremente. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Flui até mim. 5, 2. Eu faço meu dinheiro trabalhar para mim. 7. As oportunidades surgem por todo lado. Eu sou merecedor e atraio tudo o que é bom. Eu sou 5 e merecedor. A minha renda aumenta substancialmente a cada mês. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina.
Eu amo ter dinheiro. 5. Segurança. 2. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. 4. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. 5. Surgem. 2. A vida é maravilhosa. Eu me sinto confiante e atraio prosperidade de formas esperadas e inesperadas. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu visualizo ser rico todos os dias e envio boas vibrações ao universo sobre dinheiro. Estão entrando livremente. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz. 7. Eu faço meu dinheiro trabalhar para mim. Eu me sinto confiante. As oportunidades surgem por todo lado. Eu sou merecedor e atraio tudo o que é bom. Eu sou digno e merecedor. A minha renda aumenta substancialmente a cada mês. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. 5. 2. Eu irradio sucesso e prosperidade. 7. Tudo flui até mim. As oportunidades surgem por todo lado. A vida é maravilhosa. Eu me sinto confiante e atraio prosperidade de formas esperadas e inesperadas. Substancialmente. 7. 4. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu visualizo ser rico todos os dias e envio boas vibrações ao universo sobre dinheiro. Estão entrando livremente. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. 5. 2. Eu faço meu dinheiro trabalhar para mim. Eu me sinto confiante. As oportunidades surgem por todo lado. Eu sou merecedor e atraio tudo o que é bom. 5. E merecedor. 2. A minha renda aumenta substancialmente a cada mês. 4. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. 2. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. 2. A vida é maravilhosa. Eu me sinto confiante e atraio prosperidade de formas esperadas e inesperadas. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu visualizo ser rico todos os dias e envio boas vibrações ao universo sobre dinheiro. Estão entrando livremente. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. 4. Eu faço o meu dinheiro trabalhar para mim. Eu me sinto confiante. As oportunidades surgem por todo lado. Eu sou merecedor e atraio tudo o que é bom. Eu sou digno e merecedor. A minha renda aumenta substancialmente a cada mês. 5. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. 7. Eu amo ter dinheiro. Segurança financeira em minha vida. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. 5. Eu irradio sucesso e prosperidade. 7. Tudo flui até mim. As oportunidades surgem por todo lado. 8. A vida é maravilhosa. Eu me sinto confiante e atraio prosperidade de formas esperadas e inesperadas. Substancialmente. 7. 4. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu visualizo ser rico todos os dias. Envio boas vibrações ao universo sobre dinheiro. 7. 4. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. 5. 2.
Eu faço meu dinheiro trabalhar para mim. 7. Eu me sinto confiante. As oportunidades surgem por todo lado. Eu sou merecedor e atraio tudo o que é bom. 5. Eu sou digno e merecedor. A minha renda aumenta substancialmente a cada mês. 4. Todos os dias. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. 2. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. A vida é maravilhosa. Eu me sinto confiante e atraio prosperidade de formas esperadas e inesperadas. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu visualizo ser rico todos os dias e envio boas vibrações ao universo sobre dinheiro. Estão entrando livremente. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. 4. Eu faço meu dinheiro trabalhar para mim. Eu me sinto confiante. As oportunidades surgem por todo lado. Eu sou merecedor e atraio tudo o que é bom. Eu sou digno e merecedor. A minha renda aumenta substancialmente a cada mês. 5. Todos os dias. 2. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. 7. Eu amo ter dinheiro. Segurança financeira em minha vida. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. 5. Eu irradio sucesso e prosperidade. 7. Tudo flui até mim. As oportunidades surgem por todo lado. 8. A vida é maravilhosa. Eu me sinto confiante e atraio prosperidade de formas esperadas e inesperadas. 7. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu visualizo ser rico todos os dias e envio boas vibrações ao universo sobre dinheiro. 7. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. 5. 2. Eu faço meu dinheiro trabalhar para mim. 7. Eu me sinto confiante. As oportunidades surgem por todo lado. Eu sou merecedor e atraio tudo o que é bom. 5. Eu sou digno. 2. A minha renda aumenta substancialmente a cada mês. 4. Todos os dias. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. 2. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. 2. A vida é maravilhosa. Eu me sinto confiante e atraio prosperidade de formas esperadas e inesperadas. Substancialmente a cada mês. 5. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. 7. Eu visualizo ser rico todos os dias e envio boas vibrações ao universo sobre dinheiro. Estão entrando livremente. 5. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz. Eu faço meu dinheiro trabalhar para mim. Eu me sinto confiante. As oportunidades surgem por todo lado. Eu sou merecedor e atraio tudo o que é bom. Eu sou digno e merecedor. A minha renda aumenta substancialmente a cada mês. 5. Todos os dias. 2. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. 2. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. As oportunidades surgem por todo lado. A vida é maravilhosa. Eu me sinto confiante e atraio prosperidade de formas esperadas e inesperadas. 7. 4. Eu sou digno e merecedor de
prosperar financeiramente. Eu visualizo ser rico todos os dias e envio boas vibrações ao universo sobre dinheiro. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. 5, 2, eu faço o meu dinheiro trabalhar. As oportunidades surgem por todo lado. Eu sou merecedor e atraio tudo que é bom. 2, a minha renda aumenta substancialmente a cada mês. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. Oportunidades surgem por todo lado. A vida é maravilhosa. Eu me sinto confiante e atraio prosperidade de formas esperadas e inesperadas. Substancialmente a cada mês. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu visualizo ser rico todos os dias e envio boas vibrações ao universo sobre dinheiro. Estão entrando livremente. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu faço o meu dinheiro trabalhar para mim. Eu me sinto confiante. As oportunidades surgem por todo lado. Eu sou merecedor e atraio tudo o que é bom. Eu sou digno e merecedor. A minha renda aumenta substancialmente a cada mês. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. As oportunidades surgem por todo lado. A vida é maravilhosa. Eu me sinto confiante e atraio prosperidade de formas esperadas e inesperadas. 7, 4, eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu visualizo ser rico todos os dias e envio boas vibrações ao universo sobre dinheiro. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz. 5, 2, 0. Eu faço o meu dinheiro trabalhar para mim. Eu me sinto confiante. As oportunidades surgem por todo lado. Eu sou merecedor e atraio tudo que é bom. 2, 0. A minha renda aumenta substancialmente a cada mês. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. A vida é maravilhosa. Eu me sinto confiante e atraio prosperidade de formas esperadas e inesperadas. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu visualizo ser rico todos os dias e envio boas vibrações ao universo sobre dinheiro. Estão entrando livremente. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu faço o meu dinheiro trabalhar para mim. Eu me sinto confiante. As oportunidades surgem por todo lado. Eu sou merecedor e atraio tudo o que é bom. Eu sou digno e merecedor. A minha renda aumenta substancialmente a cada mês. 2, 0. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida.
eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. A vida é maravilhosa. Eu me sinto confiante e atraio prosperidade de formas esperadas e inesperadas. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu visualizo ser rico todos os dias e envio boas vibrações ao universo sobre dinheiro. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu faço meu dinheiro trabalhar para mim. As oportunidades surgem por todo lado. Eu sou merecedor e atraio tudo que é bom. A minha renda aumenta substancialmente a cada mês. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. Oportunidades surgem por todo lado. A vida é maravilhosa. Eu me sinto confiante e atraio prosperidade de formas esperadas e inesperadas. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu visualizo ser rico todos os dias e envio boas vibrações ao universo sobre dinheiro. Estão entrando livremente. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu faço meu dinheiro trabalhar para mim. As oportunidades surgem por todo lado. Eu sou merecedor e atraio tudo que é bom. A minha renda aumenta substancialmente a cada mês. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. As oportunidades surgem por todo lado. A vida é maravilhosa. Eu me sinto confiante e atraio prosperidade de formas esperadas e inesperadas. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu visualizo ser rico todos os dias e envio boas vibrações ao universo sobre dinheiro. Estão entrando livremente na minha vida. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Flui até mim. Eu faço meu dinheiro trabalhar para mim. Eu me sinto confiante. As oportunidades surgem por todo lado. Eu sou merecedor e atraio tudo que é bom. Eu sou digno. A minha renda aumenta substancialmente a cada mês. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. A vida é maravilhosa. Eu me sinto confiante e atraio prosperidade de formas esperadas e inesperadas. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu visualizo ser rico todos os dias e envio boas vibrações ao universo sobre dinheiro. Estão entrando livremente. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu faço meu dinheiro trabalhar para mim. Eu me sinto confiante.
As oportunidades surgem por todo lado. Eu sou merecedor e atraio tudo o que é bom. Eu sou digno e merecedor. A minha renda aumenta substancialmente a cada mês. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ser dinheiro. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. A vida é maravilhosa. Eu me sinto confiante e atraio prosperidade de formas esperadas e inesperadas. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu visualizo ser rico todos os dias e envio boas vibrações ao universo sobre dinheiro. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu faço meu dinheiro trabalhar para mim. Eu me sinto confiante. As oportunidades surgem por todo lado. Eu sou merecedor e atraio tudo o que é bom. Eu sou digno e merecedor. A minha renda aumenta substancialmente a cada mês. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. A vida é maravilhosa. Eu me sinto confiante e atraio prosperidade de formas esperadas e inesperadas. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu visualizo ser rico todos os dias e envio boas vibrações ao universo sobre dinheiro. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu faço meu dinheiro trabalhar para mim. Eu me sinto confiante. As oportunidades surgem por todo lado. Eu sou merecedor e atraio tudo o que é bom. A minha renda aumenta substancialmente a cada mês. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. A vida é maravilhosa. Eu me sinto confiante e atraio prosperidade de formas esperadas e inesperadas. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu visualizo ser rico todos os dias e envio boas vibrações ao universo sobre dinheiro. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu faço meu dinheiro trabalhar para mim. Eu me sinto confiante. As oportunidades surgem por todo lado. Eu sou merecedor e atraio tudo o que é bom. Eu sou digno e merecedor. A minha renda aumenta substancialmente a cada mês. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na mente. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. As oportunidades surgem por todo lado. A vida é maravilhosa. Eu me sinto confiante e atraio prosperidade de formas esperadas e inesperadas. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente.
Eu visualizo ser rico todos os dias e envio boas vibrações ao universo sobre dinheiro. Estão entrando livremente na minha vida. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. 7 até 4. Eu faço meu dinheiro trabalhar para mim. Eu me sinto confiante. As oportunidades surgem por todo lado. Eu sou merecedor e atraio tudo o que é bom. Eu sou digno e merecedor. A minha renda aumenta substancialmente a cada mês. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. A vida é maravilhosa. Eu me sinto confiante e atraio prosperidade de formas esperadas e inesperadas. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu visualizo ser rico todos os dias e envio boas vibrações ao universo sobre dinheiro. Estão entrando livremente. 7. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Flui até mim. 5. Eu faço meu dinheiro trabalhar para mim. Eu me sinto confiante. As oportunidades surgem por todo lado. Eu sou merecedor e atraio tudo o que é bom. Eu sou digno e merecedor. A minha renda aumenta substancialmente a cada mês. 7. Todos os dias. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. 4. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. A vida é maravilhosa. Eu me sinto confiante e atraio prosperidade de formas esperadas e inesperadas. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu visualizo ser rico todos os dias e envio boas vibrações ao universo sobre dinheiro. Estão entrando livremente. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. 7 até 4. Eu faço meu dinheiro trabalhar para mim. Eu me sinto confiante. As oportunidades surgem por todo lado. Eu sou merecedor e atraio tudo que é bom. Eu sou digno e merecedor. A minha renda aumenta substancialmente a cada mês. Ser rico todos os dias. 5. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Segurança financeira em minha vida. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. 5. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. As oportunidades surgem por todo lado. A vida é maravilhosa. Eu me sinto confiante e atraio prosperidade de formas esperadas e inesperadas. 7. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu visualizo ser rico todos os dias e envio boas vibrações ao universo sobre dinheiro. Estão entrando livres. 7. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. 5. Eu faço meu dinheiro trabalhar para mim. Eu me sinto confiante. As oportunidades surgem por todo lado. Eu sou merecedor e atraio tudo o que é bom. Eu sou digno e merecedor. Minha renda aumenta substancialmente a cada mês. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade.
tudo flui até mim. As oportunidades surgem por todo lado. A vida é maravilhosa. Eu me sinto confiante e atraio prosperidade de formas esperadas e inesperadas. Substancialmente a cada mês. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu visualizo ser rico todos os dias e envio boas vibrações ao universo sobre dinheiro. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz. 7, 4. Eu faço meu dinheiro trabalhar para mim. Eu me sinto confiante. As oportunidades surgem por todo lado. Eu sou merecedor e atraio tudo que é bom. 4. E merecedor. A minha renda aumenta substancialmente a cada mês. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. As oportunidades surgem por todo lado. A vida é maravilhosa. Eu me sinto confiante e atraio prosperidade de formas esperadas e inesperadas. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu visualizo ser rico todos os dias e envio boas vibrações ao universo sobre dinheiro. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. 5, 2, eu faço meu dinheiro trabalhar para mim. 7, as oportunidades surgem por todo lado. Eu sou merecedor e atraio tudo o que é bom. 5, e merecedor. A minha renda aumenta substancialmente a cada mês. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. A vida é maravilhosa. Eu me sinto confiante e atraio prosperidade de formas esperadas e inesperadas. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu visualizo ser rico todos os dias e envio boas vibrações ao universo sobre dinheiro. Estão entrando livremente. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu faço meu dinheiro trabalhar para mim. Eu me sinto confiante. As oportunidades surgem por todo lado. Eu sou merecedor e atraio tudo o que é bom. Eu sou digno e merecedor. A minha renda aumenta substancialmente a cada mês. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. 5, 2, eu irradio sucesso e prosperidade. 7, tudo flui até mim. As oportunidades surgem por todo lado. A vida é maravilhosa. Eu me sinto confiante e atraio prosperidade de formas esperadas e inesperadas. Substancialmente. 7, 4, eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Eu visualizo ser rico todos os dias e envio boas vibrações ao universo sobre dinheiro. Estão entrando livremente. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz